Você consegue descansar? Sabe usar o seu tempo livre para relaxar e repor as energias? Ou você está entre aqueles que nem nas férias conseguem se desligar do trabalho e das preocupações? Se esse for o seu caso, saiba que você não está sozinho. No meu novo livro, Tempo da Felicidade, eu falo de uma pesquisa feita nos Estados Unidos, segundo a qual 30% das pessoas têm dificuldade para lidar com o estresse do trabalho quando estão em férias. Elas simplesmente não conseguem se desligar. Para algumas pessoas, a súbita interrupção do estresse causa efeitos semelhantes à síndrome de abstinência de esteroides. É isso mesmo que você ouviu. Esteroides, os anabolizantes derivados da testosterona usados para aumentar a massa muscular. Essa crise de abstinência do estresse pode causar mudanças no metabolismo e drásticas oscilações no humor. Isso ocorre porque o estresse libera adrenalina, o que pode ser viciante. E na falta dessa substância, o corpo reage como em qualquer outra situação de dependência química. Os americanos criaram até uma expressão para isso, o Adrenaline Junkie, que significa literalmente viciado em adrenalina. Mas o preço a pagar é muito alto. O estresse aumenta a pressão arterial, tensiona a musculatura, enfraquece o sistema imunológico e abre as portas para uma série de doenças. Além disso, pode contribuir para depressão, exaustão e ansiedade. Para complicar ainda mais, o vício na adrenalina do estresse está ligado a outro, o vício em trabalho, que ficou conhecido por mais uma expressão em inglês, workaholism, ou workaholic, é aquela pessoa que trabalha compulsivamente a ponto de prejudicar a saúde, os relacionamentos e outros aspectos da vida. Ser um workaholic não é requisito para o sucesso profissional, nem sinônimo de alta performance e produtividade. Ao contrário do engajamento, que é um estado mental positivo e gratificante voltado para o trabalho. A compulsão por trabalhar em excesso não é positiva nem gratificante, é exaustiva. Ou seja, o workaholic trabalha muito, mas nem sempre trabalha bem. E ao contrário do engajado, ele não experimenta satisfação com o trabalho. Adivinhe agora quem são as pessoas que menos conseguem relaxar? Os workaholics, é claro. E eles não são poucos. Nas sociedades industrializadas, o número de workaholics pode chegar a um quarto da população profissionalmente ativa. É isso mesmo. Você está nessa situação? Conhece alguém que está e que você gostaria de ajudar? Leia então o livro Tempo da Felicidade e você vai saber o que fazer. O livro, que tem o selo da HarperCollins, será lançado em março na Expo Felicidade e já está em pré-venda no site da Amazon. Confira! Você vai descobrir como ser uma pessoa engajada e com alta performance sem cair nas armadilhas do estresse e da pessoa que é um workaholic. E vai descobrir também muitas outras coisas que ajudarão você a ter uma vida mais feliz e saudável.